Opa! Passando aqui no começo do vídeo, galera, só para falar da Bonox, que está patrocinando o vídeo de hoje. Você que quer comprar uma skinzinha para você ou para sua girl, para os seus amigos, vem através da Bonox. Formas de comprar gifts cards como de LoL, Valorant, Steam, dentre outros. Serviços como Spotify, Uber, iFood, dentre outros também. Se você ainda não conhece a Bonox, muito fácil, vou estar deixando o site aí na tela. É só você se cadastrar, adicionar no carrinho a sua melhor forma de pagamento, escolher os produtos que você quer e lançar a brabinha. Vai chegar no seu e-mail, você adiciona o código da forma que você bem entender. Então, gifts cards é na Bonox e vamos para o vídeo, galera. Lembrando que neste mês de fevereiro a Bonox está com uma promoção que compras acima de R$ 50 vai estar concorrendo a vários kits gamers. Aproveite! Mano, acho que eu vou fazer o pique aqui, galera. E vou correndo ali na minha mãe, ver o que não é que almoçar e pedir almoço pra nós. Mano, eu pego aqui, velho. Vou fazer um filho da massa, galera, tryhard. Galera, dois campos de Fiddle, presta atenção, ó. Dois campos, ó. Um. Dois. Dá o zoom. Bau! Receba. Dois campos ao mesmo tempo de Fiddle e Stibs. Ah, bot lane, para de brincadeira, mano. Faz isso comigo não, Kung Fu Panda. Caralho! Caralho, fala dele, fio! Esse aqui é um pouquinho mais complicado, mas dá também. O mais temido filho é Sticks da Solo. Merda, quase, hein, velho. Quase, mas. Quê? Mano, o bagulho tava com 10 de vida. Bau, 1.300. Mano, de novo, não. Esse aqui aconteceu esse mistério, hein, mano. E aí, tinha que ter sido dois auto-ataque, velho. Engraçado, às vezes eu faço com auto-ataque e dois auto-ataque dá Faz certo, corta, velho. cura. Putz, você tá ligado que o Heimer não puxa essa wave, não, né, Irelia? Well played. Mandar um WP pra ele. Mandou uma braba o Mani, né? Tem Ignite ele? Tem, então não posso brincar. Nossa, se eu não flash eu morro, Botafé, velho. Ué, galera, será que o Shogato tem alguma coisa de reduzir cooldown? Alguém sabe isso ou não? Tipo assim, ele consegue reduzir o cooldown caso ele dá auto-ataque. Será que tem um mistério assim? Tem não? Pô, o cooldown dele só é baixo, mano. Será 6 sec? Pareceu que é 6 sec, mano. Nossa, Heimer, essa máquina aí tá com má vontade, dog. Que máquina é essa, paizão? Ah, tá, agora ela bateu, ó. Toma. Pô, mano, só foi ruim o cara ter morrido ali no bot, né? Mas acontece. Deixa eu ver se eu compro um lacre só pra dar um caldo. Vamos ser em pink mesmo. E é isso. Manda aquela rosinha, Salve. please. Daria um segundo, deixa eu só matar esse cara aqui, velho. Precisava flashar não, dog. O cara tava morto. Tentei te salvar, primão. Salve Marquinhos. Seu trampo é muito foda. Parabéns. Obrigado. Eu vou roubar essa barricada, que eu sou filho de Deus. Tchau. Pra casa. Entendi, não, entendi esse jogar também não, mano. Mas é que ele tinha ult e ele tinha Ignite, tá ligado? Aí o cara tem os bagulho dele up, ele quer pagar de gatão. É que cara folgado, né? Bom, Fiora tá de bota de MR já, não consigo matar ela mais com a carne. Fodeu, velho. Acho que eu continuo jogando pro bot mesmo. E nós pode tentar matar a mid, mano. Boa, velho. Bom roaming do cara, velho. Tá, é só eu continuar bot. Caralho, você gosta de um dragão, hein, Heimer? Vamos fazer essa porra então, velho. Gosta muito do dragão, né, velho?
Seu momento, Akari. No seu momento, sem pressão. Merda, era pra ter dado Sai nesse W, só que só saiu o W. Se matar ele, eu tô feliz, velho. Se matar ele, eu tô em paz. Foi worth isso aqui, mano. Tá bom. O Shogar morreu, deixei os caras confortáveis no bot ainda. A Irelia pega free barricada, tá ligado? O cara já tá ficando atrás em XP aqui também, ó. Muito de boa, mano. Muito de boa. Irelia, Jesus te ama. Mandar em especial aqui com o Marizola só pra entrosar com ele. Esse vídeo tá só o suco, moço. Já deixa o like e se inscreva. E um comentário. Akali, é sobre isso, mano. Ainda solou o cara, velho. Nossa, mano, seria muito pica, velho. Se meu Insta R tivesse saído, velho. Só que eu tomei o bind do cara, mano. Mas se eu tivesse apertado antes, dava certo. Caralho, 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 caralho. Matou. Não, flashou. Mano, se eu tivesse saído Insta R, eu ia cair na cabeça da Lux, mano. Aí dava pra ter matado ela e, o melhor de tudo, ter curado nos golem, tá ligado? Se eu consigo dar uma mamada em qualquer creep ali, eu ia curar pra caralho, viado. Kenzie, suavidade, te falar, como que faz pra você dar coach de jungle pra mim sair do prata ao vivo no Discord? Tipo no teu almoço, se der eu dou sub agora. Paizão, se for pra agora e no almoço, deixa eu ver um preço legal pra você. R$750, dog. Se você mandar um donate de 750, nós faz agora, mano. Pra acabar o game, bal. Vou fazer um especial pro C, dois games, tá ligado? Mas só se você quiser, claro, né? É só se você quiser. Nice. E é sério, eu tô falando sério, tá? Precinho de banana lá, fala dele. Só ver se eu vou ter que apertar R aqui. Ele sabe, não sabe? Vai dar ruim isso aqui, galera. By the way. Agora é com ela, mano. Eu não faço mais nada ali, não. Valeu, viu, meu lindo? Obrigado pelo seu resub com nós. Salve, aí, mano. Também. Salve. Tá suinho hoje. Vou base. Mano, que delícia, velho, ter matado essa Fiora. Free T2. Pena que nós perdeu o Arauto e foi só isso, né? Pô, alguém ajuda aquele cara ali, mano. Deixa eu ir lá, que vai dar merda. Nossa, galera, e meu pedido que parece que chegou, velho. Merda, Zé, isso foi ruim, velho. Chegou lá, chegou lá. Boa. Matou. Nossa, o Fabinho tá latindo, né, mano? O Fabinho tá latindo, galera. Olha o Fabinho, olha o Fabinho, olha o Fabinho. A base, Pitch. Dá pra ir aqui, hein, mano? Dá pra ir aqui, velho. Tá safe, né? Parou, né? Cessou. Pode dar ali, Heimer. Pode dar ali. Eu acho que nós dois tem dano. Eu só não tenho smite, né? Esse é o único problema, mas vambora. Imagina se tivesse uma Akali pra parar a Lux e ela não roubar o Baron, tá ligado? Nossa, mano do céu, velho. Beleza, beleza. Tranquilo e calmo, né? Mantendo a postura. Calma aí, calma aí. Puxa bonitinho, deixa eu pegar o blue primeiro. Calma, calma. Foi flash do EZ aquilo ali, galera? O que que foi? Ou será que ele só deu... Acho que foi exausto esse pá, né, mãe? Foi, né? Pera aí. Boa.
Melhor não, vamos jogar no talento. Toma esse passinho sem querer no escuro. Mano, que merda, galera. Esse jogo não tá ganho, velho. Só fazer, hein, mano. Será que a máquina dele bate daqui, mano? Eita, bateu. Akari, não precisa, hein, mano. Beleza. É só da GG, velho. Não precisa do dragão, não. Que é aquilo ali, hein, mano? Ah! Ai, os caras da FF, mano. Nós tá mó concentrado no bagulho. Fatal, aquela crocância. Tá bom, né? Bem jogado, hein, mano. World Gamezinho aqui foi o aço, hein, mano. Clean, clean, velho. Mandamos super bem no World Game, velho. Olha esse cara aqui.